mais uma monitoria, tá? Hoje a gente vai iniciar o assunto de prisma, um assunto bem importante. Separei 5 questões para a gente fazer com calma os detalhes, ver a teoria que a gente precisa para resolver elas, certo? Vamos aqui para a nossa primeira questão. Primeira questão. No cubo da figura a seguir, as arestas medem 4 centímetros. Quanto mede a diagonal AB? Então, vamos lá. Primeira questão. Acho que dá para fazer aqui. Ele quer saber quanto mede a diagonal. O que é a diagonal, tá? Vai ser um segmento de reta que liga A até B. Veja que são vértices opostos em planos diferentes. Então, ó, deixa eu pegar o azul que fica mais destacado. É esse segmento de reta aqui, a diagonal que ele quer. Ok? Ele quer saber quanto mede essa diagonal. Vou chamar isso aqui de D. Agora, repara o seguinte, ó. Eu tenho essa diagonal. Se eu juntar essa diagonal com essa aresta aqui que a gente conhece, que é 4, com isso daqui, a gente tem um triângulo retângulo, certo? Vou colocar esse triângulo aqui no quadro. A gente tem... Ele está inclinado meio que para dentro do cubo, né? Porque aqui é uma figura tridimensional, eu vou meio que puxar ele para cá para ficar retinho. A gente tem isso aqui, ó. 4 centímetros com desão, que é o que a gente quer. Eu vou chamar essa retinha daqui de desinho, beleza? Então, essa daqui é desinho, certo? Então, essa aqui é que eu quero. Como é que a gente vai descobrir esse valor? Para descobrir esse valor, a gente precisa saber quanto equivale esse desenho aqui. Porque eu tenho um triângulo retângulo. Se eu souber dois valores, eu encontro o terceiro. Beleza? Como é que eu vou encontrar o desenho? Repara que o desenho é a diagonal desse quadrado que é a base. Então, minha base é isso aqui, ó. É um quadrado de lado 4. E desenho nada mais é que a sua diagonal, certo? Bora calcular isso aqui. Aqui é 90 graus. Desenho ao quadrado vai ser igual a 4 ao quadrado mais 4 ao quadrado. Teorema de Pitágoras. Desenho ao quadrado vai ser 16 mais 16. Desenho ao quadrado... 16 mais 16 é igual a 32. Eu vou deixar assim, vocês já vão ver por quê. Então, desinho ao quadrado é igual a 32. Bora voltar para esse triângulo aqui, que é o que interessa a gente. A gente tem que, nesse triângulo, o que a gente quer, que é o desão, é a hipotenusa. Então, ó, desão ao quadrado vai ser igual a 4 ao quadrado mais desinho ao quadrado. Então, ó, desão ao quadrado é igual a 4 ao quadrado, 16, mais desinho ao quadrado é quanto? 32. Então, vê por isso que eu não botei a raiz, tá? Então, D ao quadrado vai ser igual a 36 mais 32 é 48, beleza? Então, D é igual a raiz de 48. Porém, não tem essa alternativa, né? Bora fatorar essa raiz aqui para a gente escrever ela de uma maneira mais simples. Então, bora relembrar, ó. D é igual a raiz de 48. Fatorando 48, a gente vai ter o quê? 48 dividido por 2, 24. Dividido por 2, 12. Dividido por 2, 6. Dividido por 2, 3. Dividido por 3, 1. Como a raiz é quadrada, a gente quer juntar de 2 em 2. Então, ó, 2 ao quadrado, 2 ao quadrado, sobrou 3. Isso vai ficar raiz quadrada de 2 ao quadrado vezes 2 ao quadrado vezes 3. Quem está ao quadrado sai, sobra o 3. 2 vezes 2, 4, raiz de 3. Letra A. Ok? Letra A. O que a gente precisou para fazer essa questão? Precisamos identificar que a diagonal vai formar com a aresta do cubo mais a diagonal da base um triângulo retângulo. Esse triângulo aqui. Certo? E como a gente sabe quem são os lados aqui desse nosso quadrado, a gente encontra a nossa diagonal menorzinha, o Dzinho da gente.
Encontrou o desenho? É só usar Pitágoras no triângulo de cima, tá? A gente terminou aqui a questão. Como a questão é fechada, a gente tem que escrever de maneira que a gente encontre nossa alternativa. Se a gente não encontrou raiz de 48, fatoramos e vimos que raiz de 48 nada mais é que raiz nada mais é que 4 vezes raiz de 3. Então, letra A, certo? Essa foi nossa primeira questão. Deixa eu apagar aqui. Segunda questão. Qual é a capacidade em litros de uma cisterna que tem a forma da figura abaixo? Primeira coisa que a gente tem que saber, capacidade é a mesma coisa que volume. Então, quando ele pede a capacidade, isso é igual a volume, certo? Então, ele quer saber o volume em litros dessa forma aqui, desse prisma aqui. Como é que calcula volume de prisma? Isso aqui tem que estar sempre sabendo. Volume de prisma é a área da base vezes a altura, certo? Essa é a nossa base e nossa altura é 4. Então, o nosso volume vai ser a área da base, que a gente não sabe ainda, vezes 4. Falta aqui a área da base para a gente descobrir o que ele está pedindo. Vê só, a base é um triângulo, certo? Um triângulo retângulo, onde um dos catetos é 8 e a hipotenusa é 10. Bora fazer aqui esse triângulo. Deixar ele mais plano aqui. Aqui é 10 metros, aqui é 90 graus e aqui é 8 metros. Certo? 8, que é igual aqui em cima, 10 e o ângulo reto. Então, essa é a base. A gente precisa da área da base. Como é que calcula a área de um triângulo? Base vezes altura sobre 2. Se o triângulo for retângulo, a gente vai multiplicar os catetos e dividir por 2, porque base e altura. Mas a gente não sabe esse valorzinho daqui, ó, o outro cateto. Vou chamar de x. Certo? Bora resolver isso aqui agora. A gente sabe que 10, que é a hipotenusa ao quadrado, vai ser igual a x ao quadrado mais 8 ao quadrado, teorema de Pitágoras. Então, 100 é igual a x ao quadrado mais 64. Passando 64 subtraindo do outro lado, a gente vai encontrar que x ao quadrado é igual a 36. Então, x vai ser 6. Se a gente olhar aqui para o triângulo, base é 8, a área da base, então, aqui é 8 vezes a altura, 6, dividido por 2, certo? Simplifico aqui, ó. 8 vezes 3, 24, certo? Então, nosso volume vai ser 24 vezes 4. Bora fazer essa continha. 24 vezes 4. 4 vezes 4, 16. Vai em 1, 8 com 1, 9. 96. Mas, bora prestar atenção. Nossos valores estão em metros, então o nosso volume é metro cúbico, certo? Agora, ele está pedindo em litros. Uma outra informação muito importante que vocês têm que saber é que um litro equivale a um decímetro cúbico. Isso aqui não pode deixar de lembrar, certo? Um litro é igual a 1 decímetro cúbico. A gente está em metro cúbico, então bora passar para decímetro, certo? De metro cúbico para decímetro cúbico, a gente multiplica por 1.000. Lembra que quando está aqui elevado a 3, a gente anda de 3 em 3. Então, isso aqui nada mais é que 96 vezes 10 à terceira decímetros cúbicos, certo? Que nada mais é do que 96 vezes 10 à terceira litros. Ok? Só que a alternativa, ó, não tá assim, tá? Então, a gente vai ter que andar uma casinha aqui ainda. Vai ficar 9,6 vezes 10 à quarta. Diminuir aqui, aumento aqui, litros. Agora sim. 9,6 vezes 10 à quarta é a nossa letra D. Certo?
Então, essa é uma questão bem interessante, então é uma questão bem direta. Calcule a capacidade. Primeira coisa, capacidade igual a volume. Calcule o volume desse prisma, tá? Volume de prisma, área da base vezes altura. A altura ele deu as informações que a gente precisava saber da base. Calculou a área da base, só é substituir na formulazinha de volume. Beleza? Então, segunda questão feita. Terceira questão. Um bloco retangular possui como base um retângulo com área de 120 centímetros cúbicos. Sabendo que o volume desse bloco é de 480 centímetros cúbicos, qual é a altura em centímetros? Então vamos lá. A gente tem um bloco retangular que possui como base um retângulo com área de 120 centímetros quadrados. Então vê só. A gente tem um bloco retangular. Então a gente tem isso aqui, ó. Um bloco retangular. A base é um retângulo, certo? Nosso bloco retangular. Ele está dizendo que a área da base, tá? Possui como base um retângulo com área de. Então, a área da base é 120 metros quadrados. Ele está dizendo para a gente que esse bloco tem um volume de 480 centímetros cúbicos. Então, o volume é 480 centímetros cúbicos. E está perguntando a altura, beleza? Então, ele quer saber, ó, a altura desse bloco. Então, vê só. Ele deu volume, ele deu a área da base. E ele está pedindo altura. Qual é a fórmula de volume que a gente acabou de ver? Volume é a área da base vezes a altura. Ele deu esse e pediu esse. Essa é tranquila, então, ó. Volume 480, área da base 120 vezes h. Passa aqui dividindo. H é igual a 480 dividido por 120. Corto os zeros. 48 dividido por 12 é 4. Aqui está em metro. Opa, tá em centímetro, né? É, eu escrevi metro aqui. Tá em centímetro, então H tá em centímetro. Então a altura desse nosso bloco retangular é 4 centímetros, letra A, beleza? Então essa aqui é tranquila, tá? Agora só faz se lembra da fórmula de volume. Volume é a área da base vezes a altura. Ele deu volume, ele deu área da base, a gente consegue encontrar a altura, certo? Vamos para a nossa próxima questão. Quarta questão. O volume de uma caixa cúbica é de 216 litros. A medida de sua diagonal em centímetros é. Então vamos lá. Caixa cúbica, né? Então nós temos um cubo aqui. Cubo tem todos os lados iguais. Ficou meio torto. Temos aqui uma caixa cúbica, certo? Cujo volume é 216 litros. O volume é 216 litros, certo? Ou 216 decímetros cúbicos. E ele está pedindo a diagonal, tá? Ele está pedindo aquilo que a gente calculou lá na primeira questão, a diagonal. Certo?
Mas para calcular essa diagonal, a gente precisa saber pelo menos o lado desse cubo, porque nem isso ele deu. Então, como é um cubo, os três lados são iguais. Então, comprimento, largura e altura, vou dizer que vale L, certo? Se o volume é 216, então L é o cubo, L vezes L vezes L, é igual a 216, certo? Para resolver isso, bora fatorar 216. 216 dividido por 2, 108. Dividido por 2, 54. Dividido por 2, 27. Por 3, 9. Por 3, 3. Por 3, 1. Vou juntar de 3 em 3, tá? Então, ó. 2 elevado a 3, 3 elevado a 3. Vamos vir pra cá. L ao cubo é 216, que pode ser escrito como 2 elevado a 3 vezes 3 elevado a 3. Propriedade de potência. Se L ao cubo é igual a 6 ao cubo, então L igual a 6. Você tem duas potências iguais, a base tem que ser igual, certo? L é igual a 6. Beleza, já achamos o lado, mas ele quer a diagonal. Deixa eu apagar aqui para a gente ter mais espaço. Já encontramos que L igual a 6. Então, aqui vai valer 6. E aqui eu vou chamar de Dzinho. Aqui é o Dzão, que é o que ele quer. Então, a gente tem esse triângulo aqui, onde aqui é 6. Aqui é Dzinho, aqui é Dzão, é esse cara aqui que a gente quer, certo? Bora encontrar então Dzinho. Dzinho é a diagonal da base, tá? A diagonal desse quadrado. Então, eu tenho um quadrado aqui. Dzinho é essa diagonal. Dzinho. Ok? Aqui é L, aqui é L. Então, ó, Dzinho ao quadrado é igual a L ao quadrado mais L ao quadrado. Ok? Dzinho ao quadrado vai ser 2L2. Foi? Vou deixar desse jeito aqui. Bora vir pra cá. No caso, né, a gente sabe quem é L. Não precisa deixar em L ao quadrado, não. No caso, eu vou escrever aqui L ao quadrado mais L ao quadrado. L é 6, né? Então, 6 ao quadrado vai ser 36 mais 36. D ao quadrado vai ser 72. Vamos deixar assim. Bora voltar para esse triângulo, que é o que interessa pra gente. A gente quer Dzão, que é a hipotenusa. Então, Dzão ao quadrado é igual a 6 ao quadrado mais Dzinho ao quadrado. Dzão ao quadrado é 6 ao quadrado, 36, mais Dzinho ao quadrado, 72. Certo? 36 mais 72 é 108. Então, D é raiz quadrada de 108. Não temos nada próximo disso aqui. Então, bora fatorar, certo? Ó, 108 vai ser 2,54 por 2,27. Por 3, 9. Por 3, 3. Por 3, 1. Fazendo mais rápido agora, a gente sabe que sai da raiz todo mundo que está ao quadrado. Então, vai sair 2 e 3. Fica 6 vezes raiz de 3. Certo? D é 6 raiz de 3. Só que presta bastante atenção no detalhe. Tudo isso que a gente está fazendo está em decímetro. Certo? Porque a gente igualou, né? A gente fez como? A gente fez que L ao cubo era 216 decímetros. Então, tudo que a gente encontrou até aqui está em decímetro. Ele está pedindo em quê? Centímetro. De decímetro para centímetro, eu multiplico por 10. Então, 6 raiz de 3 vezes 10 vai ser 60 raiz de 3, que é nada mais é que a letra D. Ok? Então, ó, prestar atenção nos detalhes para não errar besteira no final. Se a gente fez toda a conta baseada aqui no decímetro, tudo que a gente encontrou está em decímetro. Questão pede em centímetro, precisamos passar para centímetro. Ok?
Então, quarta questão finalizada, vamos para a nossa última questão de hoje. Quinta questão. Coloca-se água em uma caixa com um formato cúbico. Sabe-se que o nível do líquido atingiu 75% da capacidade da caixa e que isso corresponde a 384 litros. A medida da aresta da caixa cúbica em centímetros é igual a... Vamos lá. Temos uma caixa de formato cúbico. Então, ó, uma caixa de formato cúbico. Beleza. Aí falou o seguinte: sabe-se que o nível do líquido atingiu 75% da capacidade. Lembra que eu falei capacidade é igual a volume? Eu vou dizer que aqui é L, tá? A gente não sabe o lado, eu vou chamar de L. Então, o volume dessa minha caixa cúbica é L elevado a 3, certo? E tá dizendo que 75% dessa capacidade corresponde a 384. Ou seja, 75% de L ao cubo corresponde a 384. 75% é 0,75. Então, 75% do meu volume, da minha capacidade, é igual a 384. Certo? Lembrar que de em matemática, de é igual a vezes, tá? Isso é um vezes. Então, 75% da capacidade do volume. Então, vezes o volume, certo? Bora encontrar o L da gente aqui assim. Ó, L ao cubo vai ser 384 dividido por 0,75. Para fazer a divisão, a gente vai tirar essas vírgulas colocando duas casas decimais aqui em cima. 0, 0, colocando dois zeros, na verdade. Igual a 75, beleza? Essa continha aqui eu já fiz pra gente, que vai dar 512, certo? 512. Ele tá querendo saber o lado, né? A medida da aresta, ele quer saber o L. Se eu tenho que L3... é igual a 512, quanto é L? Mesmo esquema que a gente fez na questão passada, a gente vai fatorar o 512. Ó, 512 dá para dividir por 2, certo? 502 dividido por 12 vai dar quanto? Por 2 sobra 1, desce 1 por 5, sobra 1, 2, 256. Divide por 2 de novo. Vamos lá. 256 dividido por 2. Vai por 1, sobra 0, desce 5, 2, 1, 6. 128. Por 2 dá 64. Por 2, 32. Por 2, 16. Por 2, 8. Por 2, 4. Por 2, 2. Por 2, 1. Ok? Vamos lá, eu vou juntar de 3 em 3 aqui. Opa, aqui. Então, ó, 2 elevado a 3. 2 elevado a 3. 2 elevado a 3. Mesmo esquema, então. L ao cubo vai ser 2 elevado a 3 vezes 2 elevado a 3 vezes 2 elevado a 3. Propriedade de potência. Então, elevado à mesma potência, só é multiplicar a base. Então, L elevado a 3 é 8 elevado a 3. Potência igual, expoente igual, então a base é igual. L é 8. Tem essa alternativa? Vamos ver. Mesmo esquema, ó. Volume está em litros, né? 384 litros. Litros. 8 decímetro. Litros é sempre decímetro. Então, em centímetro vai ser 80 centímetros.
Letra A, tá? Então, uma coisa que não pode esquecer de jeito nenhum, 1 litro é igual a 1 decímetro cúbico, certo? Então, tudo que você estiver fazendo que está envolvendo litro, ou você vai ter que já estar trabalhando com decímetro, ou sua resposta vai dar em decímetro e dependendo da situação, você vai ter que mudar, certo? Então, isso é imprescindível. 1 litro é igual a 1 decímetro cúbico, beleza? Essa foi a nossa monitoria de hoje, a primeira monitoria sobre esse assunto, tá? De prisma. E tem muita coisa pra gente fazer dentro desse assunto. Então, acredito que nas próximas semanas a gente vai continuar com ele pra eu trazer o máximo de questão possível pra vocês. Certo? Então, até a próxima semana.